Bom dia, meus amigos, ligados aqui no Facebook do Brangalan Gonçalves, manhã de quarta-feira, dia 23 de setembro de 2020. Imagens da rua Eliseu Xavier Nunes, aqui no centro de Ipiúma. Como vocês estão vendo aí nas imagens, olha, frio, chuva, ressaca no mar e ruas alagadas, aqui na Eliseu Xavier Nunes, no centro de Ipiúma. São imagens ao vivo aqui na rede do Facebook e também no YouTube do Brangalan Gonçalves. A maré da praia lá em ressaca nesse momento. Chuva forte aí ao longo da madrugada. E essas imagens ao vivo aqui para você. Você acompanhando aí as ruas aqui da região central de Ipiúma, alagadas aqui na rua Eliseu Xavier Nunes. Nesta manhã de quarta-feira, dia 23 de setembro do ano de 2020. Frio, chuva, ressaca no mar e ruas alagadas aqui na região central de Ipiúma. Em instantes, voltaremos com mais informações para todos que sempre nos acompanham aqui pelo Facebook. Compartilhe esta live, compartilhe com os amigos para que vejam como se encontra um Ipiúma nesta manhã de quarta-feira, 23 de setembro, a cidade das conchas que recebeu aí, como em várias cidades da região sul-sudeste do Brasil, esta frente fria que chegou provocando ressaca no mar, chuva fortes por toda a região. Um grande abraço a todos. A qualquer momento a gente volta com outras informações da chuva em nossa região.